O supermercado Barcelona tem tudo o que você precisa com as ofertas que você procura. Tudo em gêneros alimentícios, frutas e verduras fresquinhas, açougue completo, bebidas, materiais de higiene e limpeza e utilidades domésticas. E tem mais, comprando aqui você concorre a um carro zero quilômetro e a vários prêmios da promoção Natal da Sorte. Supermercado Barcelona, aqui a oferta é do tamanho que você merece. Na Avenida dos Pioneiros, próxima rotatória.